Já faz cara de psicopata, tá ligado? É engraçado o jeito que COD e anime já virou uma coisa tão comum, tá ligado? Que os pacotes estão ficando cada vez mais top. Então uma coisa que eu não entendi é que a skin é da Polina. A Polina é uma sniper. E cadê a sniper do pacote? Não tem sniper no pacote. Mas é, adicionaram um pacote completo de skin de anime. Tipo, skin de operador e armas e Karincard e tudo mais, completão. Até reloginho tem. E é, estão fazendo de tudo pra eu jogar mais Vanguard, tá ligado? Tipo, eu não ligo, tá ligado? Eu não ligo do Vanguard ser um código de Segunda Guerra e ter essas paradas assim, pelo contrário. Mano, na moral aí. Na moral aí. Nossa, cara, simplesmente uma imagem de uma garota 2D quando você mata alguém. Olha isso, gente. Mano, na moral aí. Na real que foi muito bom eles terem colocado uma skin de anime, porque faz bastante tempo que eu não troco ideia sobre anime nem nada assim do tipo. A real é que eu quase não tenho trocado muita ideia nos vídeos desse canal aqui. Eu tenho trocado um pouco mais só no segundo canal. Mas eu tava assistindo uns animes da temporada, coisa que eu não fazia já há bastante tempo. Mano, muito louco isso. E tem um anime que eu recomendo pra geral, até pra quem não curte. Só tem, acho que três, acho que o quarto episódio vai sair agora, mas eu não assisti ainda. Vai sair dia 10, não sei nem que dia é hoje, eu acho que hoje é dia... Sei lá, mano, não sei nem que mês eu tô. Não me julguem, não quero... não aceito julgamentos. Mas é Isekai Ujisan, mano. Muito da hora esse anime, cara. É um anime de comédia, meio que um Isekai reverso. É, meio não, é um Isekai reverso, né? Ele voltou pro mundo real, mas ele continuou com os poderes. É uma história muito da hora. Eu recomendo vocês assistirem. E tem na Netflix também. Lá na Netflix eu acho que é O Tio de Outro Universo, O Tio de Outro Mundo. Eu acho um nome bem em Sessão da Tarde, tá ligado? Mas é um anime que eu curto pra cacete, velho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, mano. Cara, eu odeio esse mapa, velho. Na moral. Mapa morto do cacete. Mas relaxa, mente blindada. Mente blindada. Só vai. Nem curto esse tipo de música, mas relaxa, tô soltando a vibes. Nice. Meu Deus! Velho, os caras continuam usando as mesmas classes, velho. Bagulho literalmente mata com dois tiros. Essa SMG mata com dois tiros. Tem um pente de 100 balas. Um fire rate igual esse daqui. Inclusive no último vídeo o pessoal tava pensando, algumas pessoas, né, pessoas que não entendem uma piada, né, tava pensando que eu não curto Vanguard porque ele não é fiel à Segunda Guerra Mundial. Mano, eu quero que se dane, tá ligado? Enche de skin de anime. Eu quero skin de anime, cara. Mas o problema do Vanguard é o balanceamento, tá ligado? O principal problema desse COD é isso, o balanceamento. E esses mapas mortos, pelo menos os mapas do Cold War, eles eram bem coloridão, tá ligado? Mas olha o feed, só tem as armas mais apelonas do jogo. Ó, geral com a mesma arma, é muito rápido que mata, tipo, muito rápido mesmo. Como não tem essas classes quebradas ou upadas, eu vou criar uma custom rapidão só pra mostrar um negócio. Ó, a primeira classe é essa daqui. Mano, esse daqui mata muito mais rápido que um sniper, velho. Parece que eu tô jogando hardcore, tá ligado? A outra classe é essa daqui, de M19. Tem 100 balas no pente de bagulho mata, assim, com dois tiros. A M19 eu acho que é 3 tiros, só que é tão rápido que sai que parece que é 2. Não dá nem pra dizer se é 2 ou 3, na real. Tem a bar também, como eu tinha mostrado pra vocês. Como que se joga de boa morrendo tão rápido assim numa partida normal, tá ligado? Sem ser hardcore. É muito desbalanceado, sabe? Aí o fato do jogo tá desequilibrado assim meio que desanima muita gente. É simplesmente assim, você morre muito do nada, velho. Com esse mapa eu acho bonitão, cara. Muito bonitão. Meu Deus, que cena é essa, velho? Eu criei uma 12 aqui. Eu não sei se ela vai matar com tiro. A classe de 12 sniper lá. Por causa do cano. Mas essa daqui é a 12, né? 12 do pacote, né? Ah, tem uma paradinha no, na coronha dela, mas não dá nem pra ver. Ah. Nossa. Que barulhinho foi esse? Ah, foi o barulho do bagulho do pacote?
pera. Nossa, velho. Mano, é muito louco essa classe, cara. É muito louco. Tinha me divertido com... Nossa, a dicção não muda nunca. Tinha me esquecido como era divertido jogar com ela. Quando você mata alguém, também fica com a personagenzinha, né? Ó. Nossa. Com esse cano ela dá uma city marker ainda. Tem que ser com outro cano, só que aí vai sair a skin, né? Porque os caras não arrumaram isso ainda. Aí, agora que eu lembrei, mano. Eu fui terminar de assistir Attack on Titan ontem só. Por último, eu tenho ficado tão ocupado e tendo tão pouco tempo pra fazer as coisas que eu só fui terminar ele agora, mano. Eu já não conseguia cuidar de um canal só. Imagine dois agora, né? Nossa, é todo mundo usando a mesma classe. É incrível, velho. Nem ferrando, velho. Mas é, até que eu curti bastante jogar. Mano, tomara que eles deem uma arrumada nesse jogo, porque no geral é um COD muito bom, tá ligado? Só que precisa ser balanceado, ele precisa de um balanceamento da horinha. Mas, é, eu me divirto bastante fazendo os vídeos, isso que importa. Vamos ver o que vai vir pela frente aí.